Olá pessoal, começando mais um programa aqui na Rede Web TV. É o Nossas Belezas, trazendo tudo que há de mais lindo, mais belo aqui na nossa região do Alto Vale do Itajaí. Pois é, vocês já conhecem este caminho, eu já estive aqui, que é o Portal de Pedras da Pechincha, aqui em Passo Manso, Taió, Santa Catarina. Eu fui até no portal e por ali eu parei. E hoje a gente vai dar toda a volta, em torno de 3 horas e meia a 4 horas. Então, quero que você se prepare, vem comigo que o programa de hoje está sensacional. Bora! Pessoal, então até agora a gente caminhou em torno de meia hora e até aqui foi bem tranquilo. A partir de agora, o bicho vai começar a pegar. Cala a boca! Geandro! Os macacos vêm! Isso aí, pessoal! Até aqui a gente já tinha vindo a outra vez. A gente chegou no primeiro ponto, que é o Portal de Pedras. E a gente vai continuar. Nós viemos até aqui para mais uma vez registrar o momento, registrar as imagens desse lindo ponto e já já a gente segue o nosso caminho lá para os cânions. Bom pessoal, já retornamos aí o caminho a mais que a gente fez, percorreu até a Pedra da Pechincha, o portal de pedra, e agora a gente já está na trilha ali para os cânions. Então, umas 3 horas a gente está retornando novamente lá para baixo. Quero que você venha comigo, nosso programa ainda está apenas começando. Bora! Pessoal, olha que coisa mais linda o nosso programa de hoje. Isso aqui é sensacional. Você que queira fazer uma caminhada em meio à natureza, com belezas, pedras, bichos, a gente até aranha viu aqui hoje, vocês já viram no vídeo aí. É sensacional. Vem pra cá, venha pra Passo Manso Taió. Pessoal, essa pontezinha fica bem em cima
daquele lugar que a gente olhou aqui embaixo, aquela fresta de pedra que a gente viu. É lindo demais, um pouco de medo. Para quem tem medo de altura, talvez, mas é sensacional. Isso aí, a gente continua nossa caminhada, já estamos em torno de 2 horas e meia caminhada agora, a gente chegando aí perto do barulho da cachoeira. Já subimos muito barranco, muitas pedras e estamos agora no ponto mais alto aqui da trilha, da caminhada. Uma coisa que eu quero dizer para vocês, a água a gente trouxe, mas um conselho, traz uma bolachinha, um biscoito, porque na metade do caminho dá fome. A gente está com fome e não trouxe comida. Mas vamos continuar aqui, que tem muita surpresa pela frente ainda. Vamos lá. É isso aí, pessoal, chegamos a mais um ponto de muita beleza que oferece aqui a trilha, a caminhada do Portal de Pedras da Pechincha aqui em Vasto Manso. Nesse momento a gente chega até na cachoeira, onde é muito lindo, é muito contagiante o barulho da água e dos pássaros. Vem pra cá, garanto que você e sua família vão se surpreender com tantas as belezas que você encontra a cada passo dado aqui nessa caminhada. Pessoal, então retornamos ao nosso ponto de partida, chegamos, fizemos todas as trilhas e você acompanhou um pouco de todo o trajeto, mas nem comparado a estar pessoalmente aqui, só estando aqui para ver a beleza que é este local. Venha para cá, convide seus amigos, convide sua família, venha para Passo Manso Taió no Portal de Pedras da Pechincha, com certeza você vai se surpreender. Esse foi mais um programa Nossas Belezas aqui na Rede Web TV. Beijo no coração e até a próxima. Tchau!